sejam todos bem-vindos, especialmente João Vira Pinto, que está hoje comigo. João, antes de começarmos, quais as tuas impressões sobre este jogo? É o pontapé de saída e há grande entusiasmo entre os adeptos. Esperemos que seja um grande jogo e com muitos golos. Os adeptos criaram um autêntico ruído de fundo neste estádio. Está um ambiente fantástico e muita expectativa. Quem sairá daqui vitorioso? Pode criar perigo! Desperdiçou aquela oportunidade. Não há dúvidas que ele foi brilhante a arranjar espaço para rematar. Mas provavelmente depois precipitou-se um pouco. Seedorf. Jankulovski. Nesta. Tem a bola agora. Meteu a bola no espaço vazio. E agora o que pode fazer? Travou com eficácia o ataque. Cambiasso é um jogador incansável. Pode acertar na baliza. Muito bem a segurar a bola. Tem a posse da bola. Colocou termo a este ataque. Kivu. O defesa foi rápido ao ler este lance. Estamos à espera do primeiro golo e um bom cruzamento é meio caminho andado. Eto'o. Cambiasso. Javier Zanetti. Avançam bem pela faixa lateral. Bola metida para a zona perigosa. Tem espaço para o remate. É o que vai fazer. Conseguiram inaugurar o marcador nesta primeira parte e é um duro golpe para o adversário. Meu Deus, incrível. Absolutamente incrível. Não havia nada que o guarda-redes pudesse fazer. Assim que a bola saiu do pé dele, só tinha um destino. É um enorme aplauso dos adeptos que hoje esgotam a lotação do estádio. Bom começo, mas precisam de mais um golo para dar maior tranquilidade. Se o treinador pudesse, acabava já o jogo. Eto'o. Ganha a posse de bola, o ataque não deu em nada. Avançam outra vez no terreno e continuam a lutar. Mas é preciso que haja depressa uma finalização eficaz ou o jogo acaba para eles. Bem ali a mostrar a sua qualidade defensiva. Pirlo. Sai o guarda-redes e apanha a bola. Jankulovski. Não serve de muito terem a posse de bola na sua defesa. Precisam de subir no terreno de forma consistente. Zambrota. Gattuso. Ronaldinho. Boa posse de bola, obrigando a que a defesa contrária se abra mais, até que surja um espaço vazio. Zambrota. Parou muito bem o ataque. Javier Zanetti é excelente a guardar a posse de bola quando está pressionado. Cortou o lance. Gattuso. Vira.
continua no ataque. Cruzamento para o jogador que está no meio. E a bola entrou, meteu-a na própria baliza. Este autogolo pode abalar muito a confiança da equipa. Marcador em 2-0 e começam a sentir-se em melhor posição. Este é um golo importantíssimo, não só para ampliar a vantagem, mas também para levantar o moral. É um futebol demasiado hesitante, há posse de bola, mas o meio-campo não consegue as penetrações necessárias e neste momento não passam daqui. Está 3-0 e tudo tem sido simples, o que vai facilitar a palestra ao intervalo. Este passe em profundidade foi meio golo. Parece ter ficado tudo resolvido. É uma exibição autoritária. É uma vantagem muito confortável e não é de esperar que a percam. Com a vantagem novamente ampliada, a missão está quase cumprida. O adversário hoje não consegue pará-los. O árbitro olha para um relógio, depois consulta o seu outro relógio. Vai apitar a qualquer momento. Zambrota. Jankulowski. Sidorf corre desmarcado pela lateral direita. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos assistido a um grande espetáculo. Espero que se mantenha assim após o intervalo. Foi uma primeira parte verdadeiramente lastimável, ainda para mais coroada com aquela gafe defensiva. Mas os jogadores vão ter de esquecer isso. A primeira parte foi interessante, mas espero que ainda possam assistir a muita ação nos próximos 45 minutos. Pirlo. Precisa de testar o guarda-redes. É golo. O jogador sabia exatamente onde estava a baliza. Nem precisou de olhar e rematou com força suficiente para bater o guarda-redes. Viste, Pedro? Mesmo no meio da bola. Vamos ver se esta decisão pode alterar o resultado do jogo. É o 3-1, mas o resultado não está feito. Espera-nos mais emoção. Eu pessoalmente penso que não há motivo para preocupações, mas não tenho a certeza se o treinador concorda. A equipa acaba de perder uma vantagem confortável de 3 golos e dependendo de quem marcar a seguir, o resultado poderá ainda não estar garantido. Ganhou a bola, bem defendido ali. Gattuso. Ficam aqui com a bola. Foi bem travado pelo defesa. Nesta. Ronaldinho. Sidorf. Estão incrivelmente seguros a trocarem a bola em grande estilo. De tal forma que a equipa contrária não consegue um desarme. Atira de longe. O guarda-redes apanhou esta bola.
Eto'o, rápido a acelerar. Tentou o chapéu. E consegue marcar. Estão agora a dominar o jogo com maior segurança. É uma vantagem de 3 golos. Está a querer alterar as coisas. Uma vantagem de 3 golos deve ser suficiente para segurar o jogo. Bom, este gol deve decidir definitivamente o resultado. A equipa trocou bem a bola, ultrapassou bem a defesa e num lance fantástico finalizou com grande estilo. Gattuso. Cedem a posse de bola. Grande oportunidade aqui. Centrou. Deixou-se antecipar e perdeu a bola. Excesso de confiança. Excelente corte de cabeça da defesa. Perdeu a bola. Má intervenção da defesa. Bola para fora da zona de perigo. Esta defesa tem estado muito bem. Jankulovski. Manter a posse de bola no meio campo é uma excelente forma de defender, pois não permite que a defesa seja pressionada. Continua a circular a bola e a controlar o jogo. Jankulovski. Lidou bem com aquela ameaça. Espaço para rematar. Autogolo. Que pesadelo. Eles devem estar furiosos por terem consentido um gol destes. Foram 5 golos e uma exibição de 5 estrelas. É pena terem sofrido um golo. Este golo foi mesmo a cereja em cima do bolo. A equipa tem demonstrado uma enorme eficácia na finalização, dando mostras de um grande talento atacante e enviando um sério aviso aos adversários. Um bom cruzamento para a área pode dar-lhes outro golo. Conseguiu cruzar, mas não estava ninguém para receber a bola. Outra boa oportunidade. Estão os jogadores a aquecer junto à linha lateral. Esta equipa passou completamente ao lado do jogo. Ainda há tempo para marcar, mas agora pouco importa. Será apenas um gol de consolação, a não ser que aconteça um milagre. Zambrota. Ronaldinho. Defensivamente é perfeito, mas há muita hesitação em partir para a frente. Os adeptos desta equipa pedem para ela rematar e depressa. Recebe o passe longo. Bom movimento. E vai enviar o centro. Estamos nos últimos 5 minutos. Diego Milito. Tem a bola junto à faixa lateral. Bola cortada com segurança. Não teve intenção de jogar a bola. É livre. Estende-lhe a mão ao seu adversário. Isto é uma atitude que gostamos sempre de ver. O treinador decidiu mudar um pouco as coisas. Jankulovski. Bate bem na bola. Inclinou demasiado o corpo e o remate saiu bem por cima da baliza. Isto só prova que a defesa vai ter que cair mais depressa sobre eles. Um minuto mais para compensar as paragens durante o jogo. Aquele corte foi fundamental. Zambrota. O árbitro dá o jogo por terminado. A equipa adversária foi completamente devastada. Não conseguiu encontrar forma de travar as constantes desmarcações e a troca de passes na sua zona defensiva.
Que grande espetáculo para os adeptos e que grande exibição de equipa, pontuada por algumas jogadas individuais brilhantes. Resta-me então agradecer ao nosso comentador, João Vitor.